As instituições de ensino superior privadas devem oferecer uma contrapartida ao Sistema Único de Saúde para implantar e manter cursos de medicina. Os parâmetros também foram divulgados hoje. O Ministério da Educação definiu os parâmetros para a contrapartida a ser oferecida ao SUS para a implantação de cursos de graduação de medicina por instituições privadas. Entre as novas regras, a instituição terá que oferecer uma contrapartida aos serviços, programas e ações do SUS no município. Por outro lado, o SUS vai pagar bolsas de residência médica em programas da saúde, da família e da comunidade, além de outros dois programas em áreas prioritárias. As informações foram publicadas na edição desta terça-feira do Diário Oficial da União.